de todos, e agradecer eles aí pela, né, por ter. Eu acho que essa é uma oportunidade muito interessante de a gente conversar, né, e de poder trazer algumas questões da ciência e do que a gente produz aqui para a imprensa, nesse momento que é tão importante que todo mundo tenha as coisas muito claras, né, principalmente para trazer a população. E aí eu vou abordar umas coisas assim, né, um pouco tentando abrir a ideia do que a gente pensa, né, sobre febre amarela. Como Rivaldo diz, a violência mata muito mais pessoas por ano no Brasil do que a febre amarela, no entanto, estamos todos alarmados com a febre amarela. É interessante a gente observar que nós compartilhamos doenças e agentes infecciosos com outros animais e que isso faz parte da biodiversidade do nosso planeta. Estudos recentes mostram que nós nos correlacionamos com 2.107 espécies de patógenos, muitas delas relacionadas aos nossos animais de criação e a outras vezes animais muito distantes de nós, como anfíbios, né, peixes, né, que às vezes a gente pensa que não tem uma relação muito grande. Então é interessante a gente imaginar que nós estamos nesse mundo e esse mundo é um mundo dinâmico onde essas doenças acabam acontecendo, principalmente, né, diante das mudanças que a gente vem sofrendo no planeta. E isso traz para a gente um conceito de espécies emergentes, né, de doenças emergentes, doenças que aparecem novas. Na febre amarela, muitas vezes, essa é uma doença nova. Não é uma doença nova, ela é muito antiga, como o Ricardo colocou. Veio da África para cá há bastante tempo. Foi introduzida no Brasil e se adaptou muito bem às nossas espécies. O que a gente tem hoje é um diagnóstico emergente. Hoje a gente tem capacidade, com a biologia molecular, de diagnosticar muito claramente essas espécies, coisas que a gente não tinha 50 anos atrás. Há 50 anos você diferenciava sarampo pela clínica, né? A gente não conseguia ver o vírus do sarampo. Hoje a gente consegue fazer isso. E por isso a nossa lista vem aumentando aí ao longo do tempo. Mas a gente também conhece fatores que favorecem a ocorrência dessa emergência de zoonoses, que são doenças que circulam entre pessoas e animais, né? E um grupo desses fatores são importantes para a gente pensar nessas doenças e principalmente a questão também da globalização, né? A questão de um homem que se mexe muito rapidamente no planeta, em 24 horas você sai da China, pousa em Paris, em Nova York, está no Rio de Janeiro. Isso é capaz de disseminar um vírus novo de gripe, por exemplo. Né? Então a gente tem que pensar nisso. E dentro dessas questões, a gente tem aí as alterações no hábitat, os lugares onde as espécies, né, convivem e vivem, e aí doença de Chagas, febre amarela, malária, leishmaniose, alteração no número de indivíduos, como é que essas populações aumentam e diminuem ao longo desse processo que é extremamente dinâmico, e aí a gente tem febre maculosa em São Paulo, com capivaras, carrapatos, né? Outros modelos, rotavírus, corredores, raiva no interior do Nordeste do Brasil, invasão e produção de vetores de doenças, que é o que a gente vê com as zicas, chikungunya e dengue, né? Uma espécie que vem e aí se estabelece dentro, né, de um país, alterações genéticas também de vetores e parasitas. Como é que, por quê? Porque todos os organismos, eles sofrem esse processo de adaptação, é assim que é a vida, né? Os ambientes vão mudando, as correlações de forças vão mudando e os organismos vão se adaptando a essas correlações. Portanto, não é uma coisa fechada e que, às vezes, o que a gente conhecia de uma dinâmica 30 anos atrás, hoje é uma dinâmica diferente, né? Que a gente pode observar. Existem sempre muitas dúvidas do que é uma epidemia, o que são surtos, né? Estamos vivendo uma epidemia, isso é uma... O que é isso, né? Então, acho que esse desenho mostra para a gente algumas coisas bem fáceis de ver, né? É como se a gente tivesse surtos pequenos, que podem ser pequenos, podem ser grandes. E se eles estão numa determinada região, e aí eu falo região, é uma região grande mesmo, a gente pode pensar numa epidemia, até que a gente pode juntar todas essas regiões e todos os surtos e viver uma pandemia, né? Seria uma doença espalhada pelo mundo inteiro. Então é interessante que às vezes, né, na febre amarela, estamos vivendo uma epidemia no Brasil inteiro de febre amarela? Não, temos surtos de febre amarela distribuídas e eu acho que essa
é uma visão, né, interessante. Os macacos, que Carlos falou um pouco, né, sobre eles, eles são hospedeiros extremamente favoráveis do vírus da febre amarela. E até onde se saiba, né, no Brasil nós temos 118 espécies de macacos, o país que, né, mais tem espécies de primatas no mundo, né? Todas as nossas espécies de primatas são suscetíveis à febre amarela. Isso não significa que não exista febre amarela, vírus, em outras espécies. E isso nós precisamos estudar mais. Tá? E as espécies, né, é um grupo importante. E dentre essas espécies, sabemos também que temos espécies que são boas amplificadoras, espécies que são mais resistentes, espécies que podem muitas vezes suprimir. Ainda falta informação sobre essa dinâmica dos vírus em todas as, em pelo menos um grupo grande de espécies no Brasil. O ciclo que se vê é um ciclo silvestre. Essa aqui é a paisagem do caso de Casimiro de Abreu, onde aquele rapaz faleceu. Ecologicamente, se nós formos olhar essa paisagem, ela é uma clareira no meio da floresta. Portanto, era, né, a infecção se deu num ambiente absolutamente silvestre. É uma área, né, quase que circular, onde ele abriu essa área, plantou algumas coisas, mas não muitas, né, o que para o mosquito, para essa dinâmica silvestre, é um lugar absolutamente natural, uma clareira, como se tivesse caído um grande jequitibá na mata e tivesse aberta uma grande área, né, de clareira. Com uma diferença, uma oferta grande de sangue humano nessa região, que era ele e a família que morava aí. E como é que essa dinâmica se dá? Né? Às vezes a gente sempre pensa numa relação linear, né? O mosquito com o macaco e tal, mas como é que é essa dinâmica dentro de um ambiente? Então, se a gente pudesse simplificar isso na Mata Atlântica e na Amazônia, é muito mais complexo do que isso, nós podemos observar que a floresta tem andares diferenciados e as espécies, elas se distribuem nesses andares. Então, existem espécies que vivem mais no dossel das árvores, os nossos muriquis, embora eles desçam também, os bugios, os nossos saguis, macacos pregos, né, o bico-leão dourado e tal. E essas espécies de mosquitos também, como o Ricardo falou, elas também ocupam esses andares da floresta. Então, esse é um processo que é modulado por essa dinâmica. Ora, as espécies, e a gente vê isso na Mata Atlântica, né, algumas espécies vão rareando muito. Os muriquis hoje são ameaçados de extinção, o bico-leão dourado também. Né, o que acaba criando uma pressão grande em cima de outras espécies. E quando essa pressão boa é em cima de uma espécie, como os guaribas, que são extremamente sensíveis, eles têm de fato uma imunidade diferenciada e mais baixa do que as outras espécies. Além disso, eles estão cercados em áreas fragmentadas, em florestas que acabam ficando pequenas, né? E eles sofrem com a variação de clima, com oferta de alimento, que, né, faz com que os animais fiquem magros, mais suscetíveis também a esses vírus. Então, é um complexo de coisas que acaba se estabelecendo. Junto com isso, né? Ora, as pessoas entram na floresta e acabam entrando no ciclo silvestre. E nós também nos aproximamos cada vez mais dessas áreas, fazendo as casas, as plantações, e que favorece essa relação, né, do mosquito. E por que não ele vai picar, né, os macacos? Na falta dos macacos, vai picar quem estiver mais perto. Somos macacos também, né? Eu acho que isso é uma coisa importante da gente lembrar. E muitas vezes algumas espécies ficam circunscritas a áreas a fragmentos muito pequenos, que foi o que aconteceu no Rio Grande do Sul, no surto que a gente teve de 2008 e 2009. Né? Populações de bugios que ficaram circunscritas em áreas muito pequenas e nessa época a gente teve uma mortalidade extremamente alta, né, de primatas nessa região.
Se a gente for olhar esse mapa, se a gente pegar agora o Google e ver a área de Minas, Espírito Santo, ela é toda bastante fragmentada. A maior parte dos fragmentos tem alguma coisa em torno de 5 hectares, né? O que é, né, uma área muito, muito limitada. E que fatores que podem estar envolvidos nesse processo da febre amarela, né? Todo mundo tem pergunta, e por quê? Que fatores são esses? Ora, são muitos fatores. Por quê? Porque o ciclo é extremamente complexo. São muitas espécies de macacos, muitas espécies de mosquitos, né, que se podem se comportar de maneiras diferentes. O que a gente sabe desde 80 até hoje é que existe um ciclo, né, mais ou menos de 7 anos. E que talvez isso tenha, né, uma relação, né, o que se, né, hoje a gente tem de dados é que esses ciclos eles coincidem com o restabelecimento das populações de bugio. O que significa isso? Febre amarela entra em um determinado lugar, mata os bugios que são suscetíveis. Quem consegue resistir fica imune, como as pessoas ficam imunes, né? Ora, para que tenha uma nova população de indivíduos que sejam suscetíveis, né, essa população tem que se repopular, né? Então, isso vai demorar aí em torno de uns 7 anos, até que a gente tenha uma nova população e que se possa, né, ter esses ciclos. Isso nas áreas onde a gente já tinha conhecimento prévio. Hoje, nós estamos trabalhando aqui na Fiocruz com essa base de dados de 2000 a 2016, que são 620 casos, modelando esses casos com todas as bases de dados disponíveis que a gente tem no Brasil e fora do Brasil. Então, a gente está trabalhando com 3 mil camadas de dados do IBGE, da Plataforma Índia do Brasil, Embrapa, e do sistema pluviométrico da NASA e do Japão. Essas 3 mil camadas se transformam em 30 mil atributos, média, máxima, mínima, todas essas coisas, para a gente tentar entender o que está acontecendo, né? E esses 30 mil atributos caracterizam todos os 5 mil municípios, mais de 5 mil municípios no Brasil. E depois a gente passa para uma modelagem computacional para tentar relacionar, né, esses 30 mil, limpar o que não faz sentido e ver se essa modelagem nos ajuda a pensar como isso tem acontecido. E o que que vem aparecendo nessa modelagem? Uma relação interessante com a anormalidade pluviométrica, ou seja, um período de seca, né, importante, né, antes do início das chuvas. É como se todos aqueles ovos dos mosquitos estivessem esperando uma chuva favorável e, de repente, a gente tem essa chuva, a população aumenta de vetores de uma forma bastante importante e isso faz com que essa disseminação do vírus, né, entre os primatas seja importante. Ora, ao mesmo tempo, a gente observa que esses surtos ocorrem na interface floresta-pasto-área degradada, né? Mas isso pode não ser verdade. Pode ser simplesmente porque a gente não tem dados suficientes dentro das florestas densas. E por isso a gente precisa pesquisar mais, tá? Então, uma população de mosquitos maior, uma população de macacos suscetíveis maior, fragilizada pelo período anterior da seca, porque a oferta de alimentos, né, era pequena, o que faz também com que essas populações de primatas acabam se dispersando e buscando outros lugares, né, para encontrar alimento, né, pessoas suscetíveis naquela região, né? Essa fragmentação do ecossistema, ou seja, as florestas distribuídas em pequenas ilhas e, quem sabe, variações virais, que são coisas que precisam ser estudadas. E a gente precisa monitorar isso, né, para entender. Hoje, esse monitoramento é feito com a vigilância do Ministério da Saúde,
Ministério, as secretarias de saúde, grupos de pesquisa, mas ela não é suficiente. Porque muitas, né, o país é um país gigantesco e muitas coisas acontecem em lugares onde a ciência não está o tempo inteiro, nem a vigilância pode estar o tempo inteiro. E aí nós aqui da Fundação Oswaldo Cruz acreditamos, enfim, todo tipo de animais. Ele é um aplicativo disponível gratuitamente no Google Play. As pessoas podem tirar uma foto e fazer uma série de registros. Ele funciona offline, de modo que lá no meio do campo você tem o georreferenciamento, que esse é hoje um gargalo muito importante para os novos modelos que hoje nós temos capacidade de fazer. Todos os dados, eles são dados que estão municipalizados, o que atende de uma forma bastante interessante e boa a questão de vacinação e tudo, mas não para a gente entender a complexidade dos surtos, né? E desses processos. A gente precisaria dos dados já referenciados. E aí a pessoa pode descrever o animal, o lugar, detalhamento de N coisas, pode ver os seus dados no mapa, esse mapa está disponível online, qualquer pessoa pode ver quais são os animais, onde eles estão, tá? E atrás dessas informações, a gente tem esse modelo que consegue trabalhar com essas informações. E aí, qualquer pessoa pode ver a área, entrar no Google, ver que animais que são, se estão mortos, se não estão doentes, enfim, se, né, de toda forma. Quais hoje são os nossos maiores desafios? A qualidade de dados. Né? Como é que a gente resgata esses dados com muita qualidade da natureza? Né? Porque trabalhar no campo não é uma coisa fácil, né? Armar, botar armadilha, tirar armadilha, trazer para o laboratório em excelentes condições, você carrega uma quantidade de equipamentos enorme, as coisas têm que vir no frio, manter as coisas no frio no campo não é fácil, né? Tem, às vezes tem que ter energia, você está em lugar que não tem energia, essas são coisas importantes. E estudar a identificação de áreas onde não existe ocorrência da doença. Então, esses são fatores importantes, aonde tem e aonde não tem, para a gente tentar entender por que não tem. Né? A questão do georreferenciamento, que é importantíssimo, né? A sistematização e coleta de dados, que tem que se expandir fora desse período de surto, a gente tem que continuar estudando isso. Né? Depois, informação de pessoas para o monitoramento em campo, no laboratório, secretarias de saúde, né, municipais, pensem que, né, se no município do Rio de Janeiro isso não é fácil, imagina nos municípios pequenos, né, do interior do Brasil. Os dados ecológicos de populações, né, de macacos e mosquitos, a gente tem muito poucos estudos de febre amarela nos nossos primatas atualmente. Na década de 40 a gente tinha estudos importantes, mas agora não mais. Né? Estudar a carga viral, envolvimento de outras espécies no ciclo. Que outras espécies de animais estão envolvidas nesse ciclo, né, na natureza, que a gente não sabe. A questão dos diagnósticos diferenciais, porque vocês veem, alguns sinais foram descartados, foram negativos para a febre amarela, mas foram positivos por quê? Né? A gente tem que aprofundar esse conhecimento e a questão da urbanização, que é sempre aí uma preocupação para todo mundo. Eu acho que era isso que eu tinha para falar para vocês. Yeah.